Linda, eu tô fazendo esse vídeo para mostrar a vocês como é que a gente cuida de um gatinho recém-nascido. Uma amiga minha trouxe ele aqui, eu tenho 7 gatos com ele, né? Tinha 6, aí ele chegou, fiquei com 7. E uma amiga minha, ela trouxe esse gatinho para eu cuidar porque ela achou, a mãe dele morreu envenenada. E ela achou ele jogada no banheiro. Aí ela foi lavar o banheiro. Ela foi lavar, ela viu uma coisinha se mexendo. E ela trouxe esse gatinho pra mim, porque ela não tem experiência nenhuma, né, de criar gato. E a gente sabe que gato com o olhinho fechado ainda pode até morrer, né, se a gente não tiver o cuidado necessário com ele. Então, vocês que têm dúvida de como criar um gatinho assim, dá pra criar. Com todo o amor, né, todo cuidado, dá para criar um gatinho assim. Eu vou mostrar o procedimento, como é que eu faço, para vocês irem analisando aí, porque caso vocês resgatem um gatinho, também vocês consigam ajudar esses animaizinhos, tá bom? Depois eu mostro a vocês como é que prepara o leite. Eu vou primeiro mornar o leitinho que eu já fiz logo cedo para ele. Vou mostrar a vocês como é que se dá e como é que coloca ele para fazer xixi. Aí depois eu volto, depois mostrando a vocês como é que eu faço para preparar o leite dele, tá bom? Bom, gente, esse é o filho. É o bebezinho. É o neném. Ele chegou com o olhinho fechado, mas eu vou mostrar para vocês o dia que ele chegou aqui, tá certo? Não é leite, gente, de gado, não, de vaca, não. É aquele leite que a gente compra em pet shop, que se assemelha muito ao leite materno. Tem que ser esse, para não dar problema nele, tá bom? Aí você morna o leitinho e você dá pra ele. Eu vou mostrar pra vocês o procedimento que a gente deve fazer, tá certo? Com o gatinho. Pega ele, né? Essa coisa gostosa. Dá de mamar. Ele demora um pouquinho para pegar, porque ele fica procurando como fosse o peito, né? Aí depois ele pega normalmente. O leite morninho, gente. Tem que ser o leite morninho. Ele pega. Não precisa apertar, não. Ele mesmo puxa. Bom. Ele tá um pouquinho cheio porque eu já dei a ele. Vendo? Alisa a costinha dele pra ele arrotar. Ele é novinho, né? E toda vez que você for dar de amamentar a ele. Ah, como ele fica. Ih, safadinho. Mas, rapaz, tu tá fazendo xixi. Toda vez que ele for amamentado, você pega o algodão. Vê como ele fica, hein? Que ele quer fazer xixi. Ele é muito lindo, mamãe. Pega o algodãozinho e passa assim. Ó. Passa. Só alisar assim nas genitaizinhas dele pra ele fazer xixi. Toda vez que ele mama, tem que fazer isso. Porque esse trabalho quem faz é a mãe dele. Mas ele tá sem a mãe. O animalzinho pequenininho, ele não consegue fazer xixi nem cocô sozinho por conta própria. O organismo dele não tá preparado ainda para isso. Então você tem que estimular. Você vai estimulando, aí ele vai fazendo. O algodãozinho, tá vendo? Não sei se vai. Fica, vai fazendo. E à medida que você for fazendo isso aqui, quando ele tiver vontade de fazer cocô, ele faz também. Você vai alisando, vai sair no xixi e o cocô. Se você alisar, e ele não fizer nada de cocô, é porque ele só quis fazer o xixizinho mesmo, como foi agora no caso, né? Ele só quis fazer o xixi porque logo cedo ele já fez o cocô. Ele, você, é bom você.
Se ele se melar, ó, eu compro lencinho umedecido, lencinho, certo? Porque ele é novinho, para não tá dando banho nele. Tem gente que dá banho de água morna, tudinho, mas como é muito novinho, eu não gosto. Passa só o paninho assim, tá vendo? Pra limpar ele, é cheirosinho. É de bebê, não faz mal. Aí você passa bem direitinho, certo? Pra limpar ele, pra ele não ficar assadinho, nem ficar fedorentozinho. Tá bom? Você vai passando assim direitinho nele. E se ele quiser fazer cocô, ele faz. Você estimula um pouquinho aqui a traseirinha dele, ó. Mas geralmente quando você faz pra estimular ele pra fazer o xixi, ele faz o cocô. Sente no sentido da cabeça pra barriga. Sentido alisando assim, bem de levezinho nas partes íntimas dele, porque você vai fazer o trabalho que a mãe dele faz. A mãe dele é que faz isso. Mas como a mãe dele morreu envenenada, ou foi de parto, sei que só saiu foi ele. E os outros não saíram. Encontraram já ela morta e esse aqui jogado. Acho que ele andou se arrastando e foi parar no banheiro. Isso foi no local do trabalho dela. Então, depois que ele come, né? Ele já fez o xixizinhozinho dele, tudinho. Aí o que é que você faz? Você vai pegar o localzinho dele, onde ele dorme, né? Aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Vai pegar aqui o localzinho que ele dorme, que é o local que ele dorme, né? Como ele não tem a temperatura da mãe e ele é muito novinho, ele ainda não consegue, o corpo dele não consegue ainda produzir a temperatura. Aqui embaixo, olha. Tá vendo? Tem garrafa PET. Garrafa PET morna. Você morna a garrafa PET. Aqui tem duas garrafas PET que eu coloco. E tem mais uma bolsa térmica aqui, certo? Não precisa água muito quente. Água morninha da temperatura. Se você até quiser medir em um termômetro, uma temperatura de 38 graus, que é a temperatura corpórea, né? Corporal da mãe. Então você vai. Bota assim, você fazer assim e sentir quentinho, para que ele possa se aquecer, tá bom? Né, meu amor, né, meu amor. Aí você vai e coloca aqui morninho para ele dormir. Aí ele vai dormir bem sossegadozinho, porque você já colocou morninho aqui. Senão ele vai ficar gelado, vai ficar gelado, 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 ao ponto de vir até morrer. Então tem que ter muito cuidado nisso. E com relação à quantidade que você dá por dia de alimento, muita gente diz de 3 em 3 horas, né? Só que eu não dou. Ele come bem, às vezes ele come até quase uma chuquinha dessa. Eu comprei na internet, como já só faz 12 dias que ele tá aqui, no dia que ele chegou, eu comprei uma mamadeira na internet para ele, tá chegando já, de hoje para amanhã tá chegando. Pra poder simular mais a teta da mãe, né? Vai ficar mais confortável para ele. Mas ele come assim de. Às vezes de 4 em 4 horas, depende. Às vezes come menos que isso. E se precisar de madrugada, com certeza você vai ter que acordar ele para poder ele comer e botar ele para fazer xixi e o cocô. Entendeu? De madrugada. É um pouco trabalhoso. É, mas a gente tá salvando vidas, né, minha gente? A gente tem que ver isso. Então, minha gente, a gente tá salvando vidas, né? Então a gente tem que ter esse cuidado. De 3 em 3 horas, às vezes 4 em 4, depende de como o seu filhotinho ele vai amamentar, né? Então tem que ter esse cuidado de madrugada. Por mais que você dê, vamos supor que você dê de meia-noite o alimento para ele. Mas que você vê que ele mamou tudinho, mas quando for lá para as 3 horas da manhã, você se acorda para botar ele para fazer o xixi, para botar para fazer o cocô, porque isso é importante, porque senão ele pode morrer. Porque ele não vai conseguir fazer isso sozinho, quem faz é a mãe. Mas como a mãe não está perto, então é necessário a gente fazer isso por ele.
Se acordar de madrugada, limpar. É igual uma criança normal. É do mesmo jeito. A criança mama de 3 em 3 horas, de 2 horas, 4 horas, dependendo da criança. Então, a mesma coisa é o animal. É o gatinho, tá bom? Então, muitas vezes as pessoas perdem o animal porque elas não sabem como alimentar, como amamentar o animalzinho. E o leite que eu uso, ele se chama Pet Milk. Eu vou deixar uma foto para vocês porque eu tô usando, eu despejo aqui, ó, nesses frasquinhos aqui, tá? Eu despejo aqui e jogo a embalagem, porque eu acho que conserva melhor o leitezinho aqui. Então eu uso o Pet Milk. E dentro dele vem esse medidorzinho. Aqui, ó. Tá vendo? Dentro do Pet Milk, já acho que dá pra ver aqui, não dá? Vem esse medidorzinho, que é uma medida dessa cheia de leite. Você bota uma medida dessa cheia de leite para duas de água. Pronto. Botou o leite. Enche duas vezes de água. Agora, água morna, tá bom? Pra dissolver o leite. Aí você vai, bota no copo, aguinha morninha, não quente, morna. Aí você bota duas bichinhas dessa de água morna para uma de leite, certo? Aí você coloca em um copinho, assim, ele já tomou bastante, ó, tá vendo? Ele toma, ele come muito bem mesmo, ele come. Para a idade dele, ele come bastante. Então você bota aqui, ó, e você tampa, certo? Na tampinha aqui, eu não sei onde foi que eu botei, mas você tampa e não sei se tá, e você vai colocar na geladeira e ali ele vai tomando. Só não pode passar de 24 horas o leite, tá bom? O leite não pode passar de 24 horas, tem que estar na geladeira. E a mamadeirazinha, quando ele tomar, ele vai deixar. Aí você vai e coloca na geladeira também, porque quando ele quiser de novo, você vai, esquenta a banho-maria, né? Ferve a água e bota a mamadeirazinha só para que o vapor vá esquentando ela, para tirar aquele, para deixar ela morninha, né? Como um bebê toma, morninho. Aí você, para simular o leite da mãe, porque o leite da mãe é morninho, tá entendendo? Aí você vai e dá para ele tomar. Aí ele vai tomar tranquilo. Eu tampo aqui na geladeira, deixo tampadozinho. E daí, tranquilamente, aí a gente dá ele morninho. Depois eu vou mostrar a vocês o tipo de ração que eu uso. Vou apresentar meus gatos a vocês, né? Deixa aí, se vocês quiserem. Vou mostrar o tipo de grama que eles comem, porque é importante, né? Colocar a graminha para o animal comer, o gato, por causa da questão da bola de pelo. E vou mostrar depois aqui como é que eu gatifiquei a minha casa, mas eu vou mostrar só um pouquinho aqui para vocês. Espera aí.